pode ainda adorar. Fala, seu New Soulzeiro. Se tu não me conhece, meu nome é Lucas Serpa. Eu sou guitarrista apaixonado pela linguagem do New Soul e eu amo ensinar isso pra vocês. Você está na aula 4 dessa série de vídeos que o intuito é ensinar a linguagem do estilo New Soul de forma 100% gratuita. E se você ainda não sabe que esse projeto eu conto com parcerias sensacionais e nessa aula 4 vocês vão receber uma aula do guitarrista Thiago Vieira, que muitos de vocês já podem conhecer ele, mas se você ainda não conhece, talvez você deve estar sem internet em casa. Brincadeiras à parte, o Thiago é um guitarrista fenomenal que atua dentro do gospel, mas utiliza fortemente a linguagem do estilo New Soul dentro das músicas que ele toca. E particularmente acredito que esse é um dos grandes diferenciais da forma que ele toca. E na moral, pra você não esquecer, já deixa o like aqui nesse vídeo. Se tu não tá inscrito, já se inscreve pra você não perder nada. E mais uma vez lembrando a vocês que todas essas aulas ficarão salvas no meu canal, na playlist chamada Curso de Guitarra New Soul Gratuito, pra você rever no momento que você quiser. Então é isso, galera, vamos pra aula. Fala, minha rapaziada, espero que estejam todos bem. Pra quem não me conhece, meu nome é Thiago Vieira, trabalho com música há 7 anos, acompanhando cantores e professor de música também. Eu tô aqui para poder passar uma ideia aqui pra vocês, mas estou me apresentando primeiramente, beleza? Acompanhei alguns cantores como Shirley Carvalhais, Álvaro Tito, Sérgio Lopes, beleza? Entre outros. E se você tem alguma ideia, quer dar uma olhada lá no meu Instagram, ver como rola meu play, se você caso não me conheça, é só colocar @thiago_vieira_gtr, beleza? Tem muitos trabalhos lá, então só você dá um chega lá, curte os vídeos, segue, compartilha, beleza? Pra galera que já me conhece, sabe que uma das peculiaridades do meu som é adaptar o meu soul no gospel, né? Então eu tô aqui para poder passar para vocês essa ideia, tô aqui para poder auxiliar vocês, passar alguns links e espero que vocês gostem, beleza? Tamo junto! Vamos lá, minha rapaziada, sabemos que o new soul ele não é só usar alavancas, ter um timbre bonito, né? O new soul ele é preciso ter também identidade, preciso também ter uma tocada limpa, né? Notas de passagens, e o que eu quero passar aqui para vocês é algo bem diferente, é como eu penso do new soul, né? Como eu penso na hora de tocar, na hora de escolher os arranjos, na hora de escolher as escalas, de escolher os acordes. Eu gosto de pensar bastante sobre as pontas de nota, né? As pontas de nota são interessantíssimas quando se trata do acorde, né? Então, tipo assim, eu sempre gosto de tentar sempre misturar um pouco da ponta de nota, né? Com o acorde. Você tá entendendo? Então, quando nós temos esses dois nessa comunicação, nessa vibe, né? Temos um ótimo arranjo rolando. Então, eu gosto de me preocupar bastante sobre isso. A ponta de nota misturada com o acorde. E a visão que eu quero passar para vocês hoje é algo bem simples e bem rápido. Aqui eu vou passar para vocês uns links de 251. Como eu gosto de pensar sobre o 251 em cima das músicas evangélicas, das músicas gospel, né? E como eu penso quando eu vou utilizar e criar um arranjo, né? Como eu falei, eu gosto de pensar bastante sobre a ponta de nota em cima do acorde, né? Vamos lá. Eu vou começando passando aqui o primeiro lick, né? De 251. O acorde tonal, né? O tom da música está sendo tocado em sol maior, né? Beleza? Sendo tocado no sol maior. Então tá na tonalidade de sol maior. E eu vou fazer aquela famosa passagem de 251 para o mi. Beleza? Então
Então, o que eu penso geralmente, cara? Eu gosto de pensar bastante, como falei, sobre a ponta de nota. Então, eu tiro, vamos dizer que eu tiro o baixo de alguns acordes para ser tocado isso, beleza? Exemplo, o mais normal que a gente vê, né, do 251 é o quê? Está lá, tocando sol. E fazer o 251, né? Faço no mesmo minuto. O Si maior, sétima menor, né? E o Mi menor, né? É o normal. Mas agora, se a gente colocasse um pouquinho de feeling e um pouquinho de melodia nisso, o que, que vai acontecer aqui? Eu gosto de tirar esse baixo do Fá sustenido aqui para eu colocar uma ponta no Si, só para eu cumprimentar a melodia. A melodia é esse aqui, ó. O que acontece, cara? Geralmente a galera muda muito esse Si, né? Pra geralmente colocar um Si maior com sétima e quinta aumentada, né? Geralmente eu gosto de fazer esse acorde aqui, ó. Porque eu não tô deixando de fazer o Si, só tô tirando o baixo dele. Beleza? Daqui eu já puxo a outra melodia. Ó. Correto, rapaziada? Então, o que acontece? Continuando. Eu pego aqui o Sol, ó. E posso fazer, em vez de um Mi menor com sétima normal, eu faço um Mi menor com nona, né? Ou pode ser isso aqui também, aqui embaixo, ó. Então, continuando, tô em Sol. Devagarzinho, ó. Pô, Thiago, mas eu quero fazer aquele Si normal que é do Mi Sol. Pode fazer. Melodias também. Ó, pegou aqui, ó. Como eu passei pra vocês, eu só tirei o baixo do Fá sustenido e coloquei aqui no Si. Então, ó. Soltei e coloquei a melodia aqui, ó. Lá, ó. Tirei o baixo de Si e coloquei no Lá, que é a sétima. E o Mi. Beleza? Fazer da outra forma. Que eu tô misturando a melodia com o acorde. Quando eu tenho esses dois combinados, tira um som perfeito. Beleza? Então, pega essa ideia, que é muito boa. Beleza? Ah, Thiago, então como ficaria aí um 251 com um quarto grau? Ou seja, seria o Dó, né? Ficaria, geralmente a galera faz o Ré menor, o Sol, né? E
e o Dó. É... Como eu gosto de pensar sempre nas melodias, eu, em vez de fazer esse Ré menor aqui, ó, eu faço um Ré menor com nona, né? Sendo que eu pego sempre pensando na melodia. Minha melodia é isso aqui, ó. Beleza? Porque é o acorde Ré menor. Então, em vez de eu fazer aquele Ré menor bolachão, Sol, Dó, eu não pego aqui, ó. Aqui, ó. Por quê? Ah, Thiago, mas aqui eu não tô batendo o Dó. O que acontece? Geralmente a banda ela sempre é tocada com instrumentos normais de hoje, é o quê? Guitarra, baixo, bateria e teclado. Então geralmente eu gosto de pensar que a guitarra ela é um detalhe. Então, ou seja, a guitarra ela é feita de detalhes. Detalhes de quê? Timbres, detalhes de como fala? Acordes diferentes, versões. É, aquele famoso pizzicato, né? Uns chamam de pica-pau, né? Mas detalhes de pizzicatos. É, então, ou seja, esses detalhes, ele tem que rolar. E as melodias também rolam. Você tá entendendo? Quanto baixo tá batendo aqui, ó. Beleza? Então, ou seja, vamos recapitular aqui. Duas coisas, a passagem de Mi e a passagem de Dó. Passagem de sexto grau, passagem de quarto grau, beleza? Então é isso aqui, ó. Beleza? Vou deixar um vídeo de aplicação aí. Espero que vocês gostem, espero que tenha ajudado vocês. Que Deus te abençoe, que você seja abençoado. Utiliza, me segue lá nas redes sociais, beleza? E tamo junto! Só como pode ainda adorar, se não tem motivos pra cantar, abandona esse Deus e morre. Adoro pelo que ele faz, nem menos por bens materiais. Eu adoro pelo que ele é, eu sou dele, tudo é dele.